Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Meu nome é Murilo, você está assistindo ao ABC do Aquarismo e hoje a gente vem mostrar aqui para vocês o nosso Boris, meninão lindão. Mas fala, Murilo, todo dia você está mostrando, toda semana você está mostrando o Boris, é verdade. Agora o nosso canal vai trazer toda a evolução desse meninão aqui, lindão, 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 galera. E hoje, na verdade, eu vim para mostrar o Boris, né? Estou enchendo o saco de vocês aí. Eu vim para mostrar as algas, né? Como que elas estão aí? Se diminuiu, se aumentou, enfim, vou mostrar como é que tá a evolução delas aí, beleza? E fazer uma TPA zona aí nesse aquário aí que ele tá precisando já, tá vendo? Tá começando a dar uma falhada nas bolhas ali, já tá na hora de dar aquela limpada no perlon aí, beleza, galera? Mas antes da gente começar, queria pedir humildemente para você se inscrever no nosso canal, deixar aquele joinha, se inscrever aqui embaixo, seguir a gente nas nossas redes sociais, se inscrever também lá no nosso canal Forfé, que tá aqui embaixo na descrição. Canal que eu mostro outras coisas além da minha vida, além do aquarismo aqui, né, da minha vida. Faço gameplays aí de simulador de caminhão para quem gosta aí. Putz, eu gosto pra caramba, tem lá também. Lá eu coloco o que me der vontade, galera. Daqui só aquário no ABC do Aquarismo, beleza? Então se inscreve lá pra gente poder fazer esse videozão top aqui, beleza? Já se inscreveu? Já foi lá? Então bora lá, galera. Eu Boris aí só bocejando, come pra dedéu. Tá super manso, galera. Esse aqui já tá, ó, virando meu xodozão já, é o Boris, meninão lindão da casa aí, coisa linda demais, né? Bora lá então, vamos fazer essa limpeza aí, galera. Bom, pessoal, então se vocês repararem, hein, as algas não cresceram mais como elas estavam crescendo, tá vendo? Ó, deu uma boa diminuída, né? Ó, isso faz mais ou menos aí uma semana desde que eu fiz a raspagem, a limpeza, mas elas ainda estão no sistema, tá vendo? Ó, tem bastante ainda, né? E uma semana elas não cresceram com a mesma velocidade que elas estavam crescendo, mas cresceram, né? E aí, como que eu estou conseguindo reduzir? Então, mais TPA, né, para remover esse excesso de nitrato fosfato que a gente está tendo aí. Não estou medindo, tá, galera? Mas se tem alga, é porque você tem nitrato e fosfato no sistema. Isso é bem óbvio, né? Mas estou fazendo TPA toda semana, tá, galera? TPAzinho aí de 10 litros aí para resolver esse problemão aí. Beleza? Estou mantendo o perlon sempre limpinho aqui, umas 2 vezes por semana limpando ele. Beleza? Nosso filtrão aqui com bastante mídia cerâmica e comprei mais, ó. Comprei mais 3 sachês de Ciporax Mini para completar o resto, né? Que ainda cabe mais Ciporax aqui. Essa bandeja também cabe e essa bandeja tá vazia. Então nessa bandeja daqui eu vou colocar com a redinha para o impeller não sugar nenhum Ciporax. Nas outras o Ciporax vai solto aí quando eu precisar lavar, é mais fácil de lavar, beleza? Vou fazer a raspagem dos troncos de novo, vou passar a escovinha. Vou tirar tudo, galera. Tem que ir até o final. E vou passar a gilete no vidro para soltar toda essa alga que está no vidro aí. Beleza? Antes de fazer a TPA, eu vou fazer a limpeza para depois já remover na TPA boa parte dessa alga que vai estar flutuando e também já limpar o filtrão ali, beleza? Galera, é uma briga bem difícil, né, de ganhar. Tô na briga aí faz dias, mas o aquário já tem outra qualidade, né? É surreal, nem dá para descrever a diferença. O cascudão, galera, olha onde ele se enfiou ali. Ele cavou, ele ficou tirando o substrato com o corpo aqui, ó, desse pedaço. E ele tá ficando ali agora. Ele ficou numa toca ali. Ele deu um jeito de arrumar uma toca pra ele, galera. E a nossa lagosta filtradora fica ali, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. É que o Boris é exibido, ó. Ele quer ele aparecer, olha lá. É ele que vai aparecer. Olha lá, é o reizão do aquário, né? Ele até briga com o cascudo, ele fica entrando ali, o cascudo fica bravo com ele. Aí dá uns cascudos na orelha dele. E aqui, ó, deixa eu ver se eu consigo mostrar. Ah lá, tá vendo lá? Ah lá, dá pra ver um pedacinho do pomponzinho dela, da lagosta lá. Vocês estão vendo ali, ó, no meio do tronco da toca ali, ó? Ali é um pedacinho daquelas, né, aquelas esponjinhas que ela fica pegando a comida ali. Quase não vejo ela, galera. Ela só fica escondidinha ali. Espero que não tenha ficado muito ruim o áudio aí na hora. Mas o reizão é o meninão aqui, né? Esse é o meninão. E galera, em breve nós vamos ter mudanças no nosso móvel aqui, galera. Vou mostrar para vocês em breve essas mudanças. Vocês vão poder curtir, galera. Só vou dizer que vai dar uma mudada, vai vir um aquário maior pro Boris. Conseguimos, galera. Vai ser show de bola. Vou tentar mostrar aqui para vocês. Tá uma bagunça, galera. Não repara na bagunça não, tá? Repara não. Tá vendo? Esse aqui é o meu móvel, né? Ó, é onde fica minhas coisas aqui, ó. Fica o volantão, onde eu jogo meus joguinhos aqui, né? Eu já jogo meu Euro Truck Simulator, que eu posto lá no Forfé pra vocês, meu notebook ali, tá vendo? E esse móvel aqui. E esse móvel aqui, ele é bem apertado. Por quê? Eu bato o joelho na parede, porque eu trabalho de casa todo dia, né? Eu jogo o volante pra lá
e trabalho com o computador aqui da empresa. Só que é muito apertado. E o que a gente teve a ideia de fazer, minha esposa? A gente vai fazer essa mesa aqui e vai chegar aqui, ó, ela vai fazer uma mesa de canto, assim, aí vai ali, vai terminar ali naquela parede para eu poder abrir o guarda-roupa normal. Por quê? Aí eu vou ter espaço aqui na diagonal para poder colocar as pernas, né? Para poder trabalhar mais confortável. E aí a gente vai aproveitar esse espaço aqui e já vai fazer um aquário para comportar o Boris aí até a fase adulta, galera. Então esse aquário aqui tá com os dias contados, eu vou primeiro fazer, né? Depois quando ele chegar no tamanho que eu preciso trocar, eu troco. Mas já vamos deixar o espaço delimitado aí para colocar o aquário, galera. Então o aquário vai ficar aqui e o móvelzão, ele vai ser um móvelzão top, galera. E vai ter, vai ser um móvel para, vai ser um móvel feito por um cara aí que manda. Eita lasqueira! Explodiu, hein? E vai ser um móvel feito por uma empresa que manja. Eu vou mostrar em breve aí para vocês aí os detalhes, beleza, galera? Aguardem que em breve teremos novidades. Vai ficar show de bola isso aqui, beleza? Então, galera, tá aí, ó, nosso meninão. Vamos raspar essas algas que eu já falei demais. Nossa, o vídeo começa lá no minuto 6. Vai ter um monte de gente falando, certeza. Ô, louco, rapaz. Tá brabo o negócio, hein? Então vamos lá, então. Vamos correr antes que explode tudo. Bora lá. Já limpei os vidros, todos os vidros estão limpinhos. Já limpei o perlon aqui do filtrão, tá vendo? Tá até mais clarinho ali. E já coloquei o Ciporax Mini, beleza? Coloquei mais 3 sachês de Ciporax Mini. Deu mais um pouco aqui, deu pra completar essa bandeja. Deu pra completar essa Roboris querendo comer a folha. Completar essa outra bandeja. E aqui, galera, dava até pra colocar mais um pouquinho, viu? Só que se eu comprar mais um sachê, aí vai ser muito, aí vai sobrar sachê. Então vou parar aqui porque não cabe mais nada de sachê, beleza? E aqui só com perlon. Mudei aquela rocha ali, tava achando feia, coloquei ela aqui, ó. Achei que ficaria mais bonito. Agora, galera, vou raspar os troncos e as pedras aí, vou passar a escovinha aí para tirar todas as algas, né? Já tirei do vidro e agora vou raspar as pedras aí para fazer a limpeza. Bom, aí fazendo essa etapa, galera, só vou fazer depois a remoção da água e colocar uma água nova aí com anticloro, beleza? Que eu uso aqui o anticloro, para quem não viu ainda nos outros vídeos, da Tetra aqui, o AquaSafe, beleza? Eu já uso há muitos anos, confio e gosto, beleza? Então, vamos lá, galera. Bora terminar aí essa manutenção bem rapidinho hoje. TPA feita, acabei de ligar as bombas, vou deixar uns minutinhos batendo aqui e daqui a pouquinho eu volto para mostrar como é que ficou aí, né? Mas já tá bem limpinho, né? Olha lá, tá bem limpinho já. Mas daqui a pouquinho eu volto e finalizo o vídeo para vocês, beleza? Bora lá, galera! Bom, pessoal, vim finalizar o vídeo então para vocês, ó, já deu uma bela limpada, né? O aquário já tá zero bala de novo. Tá aqui o Boris, meninão, lindão, meu xodó novo aí do canal. Ai, pra quem vê ele aí, que bitelão. Ai, coisa linda demais, né? E o aquário limpinho, galera. As bombas rodando tudo de novo. Você vê que a bomba já produz bem mais bolhas, né? Ó. Bem diferente do que já tava, né? Cascudão lá na toca, nem se mexeu. Fiz a limpeza, ele nem ligou. Não tá nem aí. Fica um pouquinho de alga ainda, né? Não tem jeito. Por mais que raspa nos troncos, ainda fica um pouquinho. Mas aquele negócio, ficar um pouquinho só não tem problema. Dura se ficar aquele monte que tava, né? Aí não tem condições. Mas tá aí, galera. Ó. Limpão, aquário, bonitão, usamos anticloro. Vou dar uma comidinha pro Boris aí, que tá todo animadão. Ó. Vamos dar uma comidinha aqui pro Boris. Continuo dando aqui, ó, nossa Cera Sticks. Não é patrocínio, é porque eu gosto mesmo. E vamos aí, ó. Olha! Rapaz, bicho bruto. Moeu tudo a mão. Esse come, hein? Olha que monstrão.
Coisa linda, né? Aí, olha, ele fica mastigando, ó. Quando ele tiver maior, ó. Acho que vocês não estão escutando. Dá pra escutar ele mastigando, ó. Quando ele tiver maior, vai dar pra vocês verem bem legalzinho ele mastigando. Mas é isso aí, ó. Ele tritura mais ou menos nessa região aqui. Depois ele engole. Ó, tá vendo? Aí que lindão, galera. Bonito demais, não é não? Coisa mais linda de peixe, rapaz do céu. Meu peixe favorito, né? Então, graças a Deus, tô tendo a oportunidade aí de voltar a ter ele pela primeira vez na vida em um aquário maior. Nunca tive um Oscar num aquário assim, né? Com mais de 72 litros. Sempre foi aquário menor que isso. Agora eu tô nesse daqui de 90 litros e a gente vai, né? Que eu expliquei para vocês aí no começo do vídeo, a gente vai colocar um aquário maior aqui, que vai ser o aquário definitivo dele aí, né? Então, por enquanto ele vai engordar aqui até a gente ter o projeto finalizado. E aí, assim que a gente tiver, a gente vai colocar ele. Olha lá. Vamos dar mais um aqui, ó. O bicho come, hein? Rapaz do céu, o bicho come. Ó, pegou lá. E aí, ó, ele vai triturando. Talvez vocês vão ver saindo um pouquinho pelas guerras dele, ó. Que ele tritura. Um dia que ele, quando ele tiver maior, ele estiver comendo aqueles grandão, aqueles sticks lá da Tropical que estão aqui. Aí um dia eu vou pegar, vou fechar toda a janela aqui, para não ficar esse barulho de rua. E vou dar um pra ele, vocês vão escutar. Parece que tá comendo torrada, galera. Fica aquele barulho muito louco. E olha a coloração desse peixe, galera. É laranja, parece que tem as pontas azuladas. Coisa mais linda, né? Olha isso. Fala se não é um peixe lindo, né? Olha. Que coloração maravilhosa, né? Xodózão, galera. Então tá aí. Borizão, meninão aí pra vocês verem. Mais um vídeo, né? A gente quase eliminando as algas aí. Falta pouco para estabilizar. Só quero que estabiliza, né? Não, não tem problema dar aquele pouco de alga. Só não quero que fique aquelas filamentosas dominando o aquário inteiro, né? Mas tá quase estabilizando. Aqui na TPA eu sifonei bastante o fundo. Então tudo aquele sedimento que tinha aqui embaixo foi embora. Tudo isso aí ajuda, né? Até na manutenção dessas algas aí, né? Todo esse sedimento aí que acaba se degradando. A alimentação dele é bem pouquinha, vocês virem aí, bem pouquinho mesmo. Ele come mais ou menos 3 ou 4 sticks desse por dia, ao longo do dia, né? Então defeca muito pouquinho. Essa minha filtragem aqui tá super dimensionada até para esse aquário, não tá, não é pouca, tem até demais, mas eu quis deixar super dimensionada porque é um peixe jumbo, né? Um peixe que vai sujar. Tá chegando uma ração pro cascudo aqui que eu comprei. Uma ração da Nutricom, comprei pelo Mercado Livre aí, vamos ver uma ração de fundo. Vi muita gente indicando, dizendo que é boa, então vou testar. Porque não tem tanta disponibilidade de alimento para ele aí, né? Se tivesse bastante alga marrom, eu sei que o cascudo comeria muito disso, né? Mas como não tem, o aquário tá meio pelado e deu para ver que esse cascudo não se interessa pelas algas peteca aí, né? Pelas algas verdes, é perigoso ele acabar morrendo de fome, né? Então já tá chegando entre amanhã e depois, deve chegar já a ração. Eu vou começar a oferecer, vou colocar lá dentro da toquinha para ele. Com a pinça, né? Para ele começar a comer. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe aquele joinha. Se inscreve aqui embaixo. Segue a gente nas nossas redes sociais. Segue a gente também no canal Forfé. Dá aquela força pra gente aí, canal crescer, chegar a 1.000 inscritos aí, a gente poder monetizar. Lá a gente tá mostrando muito conteúdo legal pra vocês, beleza? Espero ter gostado. Até o próximo vídeo. Um grande abraço e ó, falou!